Foi aqui que eu... Aqui é um lugar da hora pra nadar, eu já nadei aqui. Tá até mais cheio. Fiquei nadando lá, ó, lá naquele buraco. Nossa, tá da hora, mano. Tá da hora aqui, hein? Ô, Naldo, nós vamos entrar aqui na volta ou não agora? Nós vamos nadar aqui na volta ou agora?